Olha o cabeção. Ah, acho que não pegou. O quê? Você acelerando. Onde estiver mais perto de passar ali. Não, aqui no túnel do Eco. Ah, não pegou por causa do eco? Não, comecei a gravar agora. Ah. Parou de novo. Tá. Aí, ó. Começou a festa. Fila de carro. Mano, no Voyage não sabe onde vai. Sempre a cantar as coisas